E aí, tudo bem? Bom, hoje eu vou mostrar aqui como que eu faço meus vídeos de chroma key. O que você precisa para fazer um vídeo com efeitos de fundo, tá? Ou tirar o fundo do cenário, colocar qualquer foto, ou deixar mesmo até ele preto ou qualquer outra cor, tá legal? Então vou falar aqui e mostrar o kit básico para se fazer isso, tá legal? Então vamos lá. Bom, primeiramente você precisa ter um tecido de chroma key, né? Geralmente é um verde limão. A configuração do celular aqui não tá muito legal. Ele está bem claro, mas ele na verdade é um verde limão, tá? Aquele verde bem forte mesmo. Por quê? Porque ele tem que estar com uma diferença bem grande, tem um contraste muito grande do seu corpo com esse tecido de fundo para fazer a montagem, tá? Importante esse tecido ficar bem esticado. Então eu coloquei uma espécie de varal aqui e estiquei um arame galvanizado e prendi com pregadores, tá? Embaixo também, no momento não está esticado, eu coloco um peso ali e deixo o tecido bem esticado. Para você fazer a montagem, é ideal você também achar uma regulagem bacana no seu celular que deixe esse verde bem mais limão, tá? Para dar um contraste bem legal. Bom, agora falando da iluminação, tem aqui, ó, uma espécie de softbox que dá para fazer com cano de cola, tubo de cola, né? Ou de rosca. Eu fiz com de rosca. De 3 quartos, tá? São 6 pedacinhos de 30 centímetros aproximadamente. Isso é para o pedestal ficar sem tombar, tá? Você gasta um T aqui, outro T ali no meio e outro T lá. Então é o seguinte: são 6 pedaços de 30 centímetros, 3 T's, né? E 4 tampões. Aí você gasta mais uma haste, mais ou menos de 1 metro. Esse tubo todo é de 3 quartos, tá legal? Que é o mais grosso. E por dentro vem um tubo de meia, tá? E eu fiz vários furinhos nele aqui e um prego atravessado, que é para regular a altura, tá? E o softbox basicamente é isso aqui. É uma caixa de papelão envolvida com papel alumínio e uma lâmpada compacta e um TNT branco, tá? Nesse aqui a gente colocou até um interruptor aqui atrás e sai a base de tomada aqui. Eu vou ligar ele aqui para vocês verem. Deu uma clareada lá melhor no tecido, certo? E aqui tá. E aqui tem o outro, que no momento está sem o suporte está em outro quarto ali, mas funciona mais ou menos assim. Eu fico aqui, os dois ficam ligados ali, meio que em X, ele fica na diagonal para dar uma quebra de luz, tá legal? Para iluminar os dois lados do rosto para não ficar escuro. Bom, outro detalhe importante é que se eu ficar muito próximo do tecido, vai dar sombra. Então eu preciso ficar a mais ou menos 1 metro de distância do tecido do chroma key para eliminar a sombra, para não atrapalhar na edição, na montagem, senão não vai ficar legal, tá? E caso ainda continue de sombra, dando sombra, você coloca outro refletor aqui no meio ou no chão e outro ali, formando um X também, iluminando, cortando a sombra. Esse refletor deve ficar atrás de você. Eu vou ficar nesse banquinho, por exemplo, e os refletores têm que ficar atrás de mim para cortar essa sombra, tá? Então, basicamente, sobre iluminação e montagem do TNT, é isso que se usa. A iluminação frontal para iluminar o rosto e tal, e quando preciso, a iluminação traseira lá atrás da gente em X também, formato de X, tá? Formato de X é isso aqui. Esse virado para lá e esse virado
Pra cá. Tá legal? Para dar aquela quebra de sombra e ficar com um vídeo bem bacana. Bom, outro detalhe super importante para fazer o efeito de chroma key é que você precisa de uma distância bem grande. Como eu disse, é bom você ficar pelo menos 1 metro de distância do tecido. Então, você vai gravar no seu celular ou na câmera, você tem que ter mais uns 3 metros de distância de você, caso você queira pegar a filmagem de corpo inteiro. Quando você vai pegar uma imagem só da cintura para cima, uns 2 metros de distância de você entre a câmera já é o suficiente, tá legal? Bom, basicamente é isso aí. Então, se você gostou, deixa aí seu like. E tem muitos vídeos meus aí na prática que eu fiz no canal TIKKO Rodrigues. Eu vou deixar o link de uns aqui para vocês verem aí como que fica legal esse efeito de chroma key, tá legal? Então é isso aí. Até a próxima. Valeu. Tchau.